Alô? Som? Som. Boa tarde, senhoras, senhores e Tibone! É tipo... Drivers and Danica! Start your engines! Todo mundo bem aí? Espero que esteja todo mundo bem. Ti, seja muito bem-vindo, como sempre, né? Eu podia ter colocado a música da Indy, bem verdade. Eu devia ter colocado a música da Indy. Mas já que eu não coloquei a música da Indy, fica tudo bem. A gente faz no vocal. Aí sobe de novo. É isso aí. Ah, esqueçam isso. Ah, vai tomar um. É, mas é isso aí. Bom, é o seguinte. Fala, Antonúcio! Brunito! Eu abri aqui um pouco antes, deixa eu já explicar por quê, gente. É 500 milhas de Indianápolis. Opa, acho que eu tô meio fora de esquadro aqui. Fora de compasso, de esquadro. Deixa eu ver se melhorou aqui agora. Melhorou? Acho que sim. Pronto. Então é o seguinte, gente. 500 milhas de Indianápolis. Temos gente pra caralho pra correr hoje. Ó. 1.213 carros inscritos na corrida. Ela começa em 4 minutos. Não vai ter qualifying, porque o qualifying foi até ontem. Eu descobri a corrida ontem só. Comi bola. Então não fiz qualifying. Todo mundo que tiver no meu split não vai ter feito qualifying também. A ordem do grid vai ser definida pelo iRating. Tá. Onde foi parar o meu betting odds? Foi lá longe, né? Tá, eu preciso acertar isso aqui. E o senhor tem que descer aqui de novo. Transformar, editar, transformação. É só descer. Assim que ele puder aparecer, né? Ele vai ficar mais ou menos aqui, com mais ou menos aqui. Mais ou menos perto de você daqui. Ó, eu tô mexendo um monte de coisa que tá invisível pra vocês, mas relaxem. Eu sei o que eu tô fazendo, tá? Eu não tô doido. Você termina a corrida pelo menos... Não sei. Não sei. De verdade. Cara, são 500 milhas. Existe uma lenda... cuja veracidade não posso nem confirmar e nem negar, que diz que existe uma relação muito íntima entre o meu carro e o muro da curva 2. 1 e 2. Tá? Saindo da 1 a caminho da 2. Hey, Austin, I'm gonna be fitting this time, you go ahead. Então, dizem que existe essa relação muito próxima, muito íntima. Eu não vou confirmar, mas provavelmente seja verdade. Então, assim, tem chance de dar ruim. 1.247 carros, né? Porque quando tem time com mais de um inscrito, a gente só pode contar o carro. 1.250 inscritos faltando 2 minutos. Cara, considerando que cada grid tem até 33 carros... vai dar grid pra cacete. Vai dar split até não poder mais, né? Olá, Horta Racing. A SH te deseja um excelente live. Obrigado, SH. Sempre muito prestativa, na hora certa, né? Com 5 minutos de live. Obrigado. Hey, dude! Deixa eu mandar um bateu aqui pra vocês, pra já começar. Horta Racing bateu no carro de Dave Bay. Pronto, comecei bem. Tá. Meninos, outra coisa que eu esqueci de comentar, eu acho que seria importante deixar claro. Temos um novo resgate hoje. Eu não consegui colocar a imagenzinha porque não consegui ativar a licença original do meu Photoshop. Então não deu pra fazer a imagenzinha, mas é o resgate. To the right now. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. One hop this time. Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha-cha, real smooth. Pois é.
Vi esse vídeo hoje, cara. Não podia deixar isso de fora. Isso tinha que estar aqui. Quem fez isso é um gênio. E tinha que estar aqui esse vídeo. Tá? Mas ainda vai entrar mais algumas coisas ao longo da semana, se eu conseguir colocar. Eu até fiz uma prévia pro time. We've got such a great crowd here, and it's. I always want to start by saying a big thank you to all this crowd. I mean, you guys have been amazing. Really, a big thank you to all the crowd here. This is the biggest crowd we've ever had. These guys have been amazing. The fans are the best I think I've seen around the world. You guys are the best fans ever. Ninguém pode dizer o contrário. Fazer um café, puta, eu devia ter feito um café. Eu acabei de almoçar. Tá me dando sono. Separei. Não consegui, tia. É o que eu quero fazer depois. Mas ó, separei dois copos d'água para a corrida de hoje. São 700 ml de água para beber. Não deu tempo de colocar o bubble gum. Mas assim, porque eu não quero colocar só o bubble gum. Eu quero colocar o bubble gum, mais algumas outras e mais aquela ideia que eu comentei contigo. I've come here to chew bubble gum and kick some ass. And I'm all out of gum. Tá feito, não seja por isso. Bom, vamos torcer pra essa porra não dá problema, né? Não ter travamentos hoje, não ter queda de conexão. Vamos lá, eu tenho o carro número 11. Oh, que coincidência legal, cara. O Stefano Joubert, um carro 1 no mesmo split que eu. Já corri com ele algumas vezes, é tranquilo. O Dolinho, cara, aqui no 29, mano. Só a gente de brasileiro, né? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bad Crash. Podem começar com Bad Crash All, porque, tipo, dificilmente vai ser diferente disso, viu? Exatamente, Dolinho. Feel free to. Acho que seria uma boa, né? Tô com o carro da gripe. Good. Deixa eu começar aqui o warm-up. Oi, Dani! Bem-vinda! Muito bem-vinda, querida. Aqui, a gente tá na sessão de treino livre. Temos 12 minutos até a hora da largada. Eu achei que fosse menos, aí eu até abri a live mais cedo. Pra não correr o risco de perder o começo, a largada, coisas assim. Então, apresento os senhores ao Oval de Indianápolis, onde a gente vai disputar, se der para disputar, né, 200 voltas. Se não baterem na gente antes. Se eu não encontrar o muro da curva 1, boa corrida, obrigado, querida. Olha, você é best fan ever. São todos muito bons, cara. Eu digo isso, o pessoal fala, ai, que piegas. Não, cara, eu não mereço vocês, de verdade. Colocar esse everyone, né? Seria uma boa. Quem bateu no meu carro? Everyone! You hit me! And you hit me! You hit me too! E um Ericsson, né? Ericsson hit us! Practice getting on and off pit road. Agora, seguindo o conselho do amiguinho, como se fosse novidade, né? Vamos praticar uma entrada de pizzas? É que tem churrasco? Pois é, cara. Eu espero que sim. Porque se tiver churrasco, fica todo mundo bem. Fala, Driguinho! Estamos aqui no warm-up, que não é a liga, mas é a sessão. Opa, opa, opa.
praticar essa entrada de pit para não passar vergonha na hora da corrida. E tirar o copo d'água que está bem na frente do black box. Falou em warm-up, o Rodrigo já pifou. Pois é, cara. Complicado essas coisas. Bom, aparentemente tá tudo tranquilo. Eu tô usando um setup aqui meio esquisito, né? Eu configurei as três hastes aqui do lado do quadrante para cuidar da barra dianteira, barra traseira e o wayjacker. Então eu tô mexendo no wayjacker na barra, literalmente uma barra, né? Eu preciso lembrar de mexer nisso do jeito correto ao longo da corrida, né? Ou seja, nas retas, tudo para baixo, na hora da curva, volta para o centro ou um pouquinho além se tiver com o pneu mais gasto. Se estiver saindo muito de frente, deixa positivo. Se estiver saindo de traseira, deixa um pouquinho negativo. Se estiver batendo no muro, né? Se tiver que bater no muro, bateu. Exclamação, bateu. Mandei um totozinho Paul Tracy no Stream Elements. Pois é. Morre, Stream Elements. Hey, dude. Fala, Marin. Madinzinho. Bem-vindo, meu querido. Como tá tu? Temos aqui quase 9 minutinhos pra matar. Antes... largando. Canal do Enor. Só vocês mesmos pra correr por 2 horas nas 2 voltas finais e morrer com a cagada dos... Pois é, cara, olha. E sabe o que é pior? Sendo muito sincero, o Enor, eu não sei o que é pior. Se é morrer nas últimas 2 voltas com cagada dos outros, ou você se preparar, fazer, pô, vamos lá, vai ter 500 milhas, vamos lá. E na volta de apresentação, o animal bate em você. O que acontece, né? A gente quase não sabe. Não, o IR18 eu tenho faz tempo, Madin. Inclusive, disputei o campeonato do IRB anual, no ano passado, né, com o IR18. Aliás, terminei em quinto aquele campeonato. Ó. Foi um campeonato muito bom. Apesar de ter sido atropelado por uns caras do Corinthians e uns outros afobados que a gente não pode dar o nome... Em algumas etapas, né? Mas deu tudo certo, terminei em quinto. Eu não lembro se foi quarto ou quinto. Verdade, acho que foi quarto. Ah, não lembro, cara. Agora eu tô na dúvida se foi quarto ou quinto. Eu acho que foi quarto. É, porque eu tava tentando chegar no terceiro e pegar a medalha. Foi quarto. Obrigado. O senhor colocou o wayjackers no volante? Não, eu coloquei no quadrante aqui do... de aceleração. Eu deixei as três hastes que eu tenho, né? Aqui no quadrante que a gente usa pra voar avião, né? Pra barra traseira, barra dianteira e o wayjacker. Então, ajuste literalmente manual aqui, analógico na barra. Mó da hora. Obrigado pela informação, Rodrigo. Rodrigo é o nosso cara das estatísticas, né? Mais até do que eu. Deixa eu ver se vai funcionar essa bagaça direito aqui. Clique, clique. Ok. Fala, Pipi Letang, também chamado de Oleink. Bem-vindo, meu querido. Hoje é o seguinte, povo. Como é uma corrida só, é uma corrida séria, é uma corrida longa, eu vou tentar, não prometo, mas eu vou tentar ler o chat apenas nas retas. Porque às vezes eu invento de ler na curva e aí eu... Pau! Play no muro. Acaba a corrida. Será que as apostas já estão liberadas? Acho que não, né? Boa pergunta. Não, acho que não estão, não. Deixa eu confirmar aqui. Não, não estão, não. Tá? Apesar de... Já tá definido o grid de largada. Pessoal, calma. Aquietem as periquitas. Ainda não tá liberado as apostitas. Ah, por isso que o John mandou um bet win all, né? Então, é só quando vira pra race, mas assim, eu pensava que talvez, por ser uma corrida que o grid já está definido previamente, talvez ele pudesse liberar antes. Né? Mas não,
Aliás, eu vou largar em 11º, né? Isso aí. Aqui o grid definido pela numeração do carro, né? É a turma dos que não fizeram qualifying, então a gente larga pela numeração do carro mesmo. Ó, o carro tá bom, tá equilibrado, tá bonzinho. Treinei, né? A volta que vocês assistiram agora há pouco e mais umas duas ou três antes. Tô treinado, né? Mas em Indianápolis, cara, eu já corri aqui antes. Então, eu não fiz o quali, cara, porque foi o seguinte. O quali, ele foi ao longo da semana, acho que foi de terça até ontem. Eu nem lembrava que ia ter corrida hoje. Eu tava contando que a gente ia correr, sei lá, Okayama com o VRS GT, mas aí também não lembrei de me inscrever lá. E aí chegou ontem de manhã. Ah, e aí, pessoal, todo mundo pronto lá pra Indy 500 esse fim de semana? Indy 500 esse fim de semana? Uh-oh! Aí eu falei, ah, beleza. Cheguei em casa, tava cansado pra caramba. Falei, cara, sem condição de fazer quali. Então deixa como tá, eu largo no grupo que não fez quali. Ninguém aqui fez quali. Então eles pegaram assim, quem fez o qualify é colocado nos splits mais lá de cima, os primeiros splits. Quem não fez qualify fica todo mundo pelo i-rating dali pra baixo. A maioria não faz. Só o pessoal que tá querendo, ah, eu quero muito ficar na top split. Aí vai lá e se mata no qualifying. Cara, é uma série fixa, né? Mas o quali da Indy 500 é muito legal, cara. Porque é igual o quali de verdade da Indy 500, né? É a média das quatro voltas. Ao contrário de todas as outras categorias aqui, né? Que você faz a melhor volta no seu qualifying. Não, aqui, pra essa daqui vale a média das quatro voltas. Então, o carro parece que tá bom, parece que tá neutro, mas ele tem... O IR18, como eu corri o ano passado inteiro com ele, já me acostumei, tá? O IR18, ele tem uma tendência muito forte a sair de frente no vácuo e a sair muito de frente com o pneu gasto. Pois é, cara, o risco de morrer não é de 50%, não. Eu diria que é mais. Quem corre em oval sabe que o risco da tua corrida acabar e acabar rápido... Eu diria que é de 80%. Você fica lá, os teus 20% de técnica de desvio do colega da frente. Então, sair de frente no vácuo é normal, mas o IR18 ele sai muito de frente. Assim, muito, muito. O DW12, que eu faço aquelas corridinhas que não valem bosta nenhuma durante a semana, ele sai um bocado de frente. Mas dependendo da situação, você consegue contornar isso de uma forma ou outra. Esse aqui, cara, é muito complicado. Eu passei uma temporada que, assim, era um desgaste de pneu que definia quem passava quem. Exato, a gente já terminou, isso é fato, Indy 500, já terminou Daytona 500. Eu terminei uma Daytona 500, acho que em quarto lugar, quarto ou quinto. O T-Bone ganhou uma Charlotte 600. 600 milhas, cara, um carro da NASCAR, foram quase 5 horas o split dele. Sorry, dude. Ele ganhou a bagaça. Bruninho, ninguém apostou porque a aposta não tá liberada. Não, tá liberada a aposta! Eu preciso tratar vocês com mais amor e carinho. Eu queria, inclusive, me desculpar, porque durante a live, assim, de desafio da comunidade, aparentemente eu me estressei um pouco demais com o jogo e eu talvez tenha falado um pouco mais de palavrões do que o habitual, que é nenhum, né? Então, assim, eu prometo hoje não mandar ninguém se fuder, não falar filha da puta do caralho, porra de ouvir. Nada disso. Inclusive, pra evitar maiores problemas, push to talk desativado. Não vou nem xingar os amiguinhos no rádio. Hoje não. Errado nada, é bobagem só. É porque eu xinguei muito, cara. Jogando Sonic. Mas eu xinguei tanto aquela porra de jogo. Eu fiquei com vergonha depois e falei, caramba, eu xinguei demais. E era só um joguinho inocente, cara. Aliás, a continuação de Sonic, avisando a todos, né, que não estavam presentes. E lembrando quem ainda não pegou, porque eu devo publicar isso de novo no Instagram ainda. A continuação do Sonic Delta ficou pra quarta-feira, 5 da tarde. Tá bom? Quarta-feira, 5 horas. O Edom do Doom está redondo.
Ah, bom, aqui o layout está tudo funcionando. So, já consegui botar tudo de volta para funcionar. Like até o IDDQD está funcionando. Yeah, I never qualified. I don't know. I know I didn't qualify. É isso aí, gente. Bora pra largada. 10 segundos, vai. I just figured it'd probably be smart to let everybody crash first. So you literally could have ran like a 5-minute lap time. Ter como ativar tem. It would have been pole. Ter como ativar sem ser pego pelo anti-cheating do jogo e banido, eu acho que não. Yeah, I don't know how they divide it up here. Então, deixa como tá, né? Agora, na pior das hipóteses, a gente usa umas armas. I 50 segundos, vai pro gridding. Bora lá. A todos uma ótima sorte, uma ótima corrida. Que Allah nos proteja, que Zeus nos proteja, que a Saori nos proteja, que todo mundo proteja a gente. Olha, é isso aí. Eu corri em Indy com o IR18 11 vezes só. 4 top 5s e o resto foi entre finish e crash. Que Arceus nos proteja, esse eu não conheço. Mas que o mestre Camus de Aquário nos proteja também. Não vou fazer spam da Twitch aqui. Davi, pelo amor de Deus, cara. Não, velho. Cara, eu nunca ganhei uma corrida em Indianápolis com esse carro. Socorro. Can you imagine if they started this 3x3 like the real race? Ok, vamos lá. Só conferir se tá tudo funcionando, tudo devidamente acertado. That was a long time ago for me. Ok, embreagem funcionando. As barras configuradas. 6 na dianteira, 1 na traseira. Weight jacker de 0 a menos 20. That is 133. Gente, quem não arrisca não petisca. E quem não belisca não petisca também. E quem é sulista não é paulista. Gente, por favor, muita calma, muita paciência. Quem é baixista não é guitarrista. É isso. Mano, isso aqui não vai. Cara, eu tô pressentindo. Cagar. Bandeira amarela nas primeiras 5 voltas. Give and take, you know. Don't be swerving all over the goddamn place until like late. Isso não é um bom sinal. Vamos lá, gente. Boa sorte pra todo mundo. Marchas estão funcionando, volante tá funcionando. Tudo tá funcionando. Só o piloto que não tá. E não dá pra ver nada com esse poste na frente do carro. Bugri na hora certíssima. Tentar fazer... Ó, já mandaram um pra grama, cara, na primeira curva. Deixa eu já tentar me livrar aqui do 9 e pular pra 8º. Nossa, olha como o carro escorrega em direção ao muro. Pois é, ao som de Impatience do Monaco GP, cara. É exatamente isso, é falta de paciência desses caras.
corrida é longa, eu só quero ficar longe de confusão. Poupar um pouquinho de gasolina, poupar um pouquinho de pneu. Com certeza, cara. Ah, música tudo no PC, Bruninho. Playlist montada por mim mesmo, controlada aqui local. Não, não, 9. Sai da minha traseira. Sabe, eu não fiz isso contigo, não faça comigo. 9 é o cara de trás, que chegou, tipo, quase entrando no meu popô. Sorry. E aqui é um split com todo mundo mais ou menos no mesmo nível. Todo mundo na faixa dos 2.600, 2.500 de iRating. Sabe, não era pra ter gente tão maluca. Cara, 9 tá andando muito perto da minha traseira, não tô gostando disso. Eu tô considerando até deixá-lo passar. Pra não ficar numa situação ruim. Exatamente, cara. Sobreviver na volta do líder. Isso é uma coisa importante. Por isso que a preocupação agora está sendo poupar pneu e gasolina. Só isso. Levantando o pé entre curva. Sem grandes pretensões agora. 5 segundos do líder, tá tudo bem. Os caras na frente estão virando 41 baixo, eu tô aqui em 42, pouca coisa. Mas já começando a entrar na casa de 41 agora. Ah, o Deporto tá sempre nessas, cara. Todo mundo corre de 500, a gente não fica de fora. Tá 41,9 nessa volta. Os caras com 41,7, 41,5 lá na frente. Não tá afim de arriscar muito aqui, não. Então, ele não gerou amarela, porque ele rodou pra dentro do gramado. Como ele foi pra fora da área da pista, ele não precisou, né, gerar uma amarela. O iRacing ele só dá amarela se o carro tiver atravessado no meio da pista, por exemplo. Mas como a área que ele invadiu foi uma área fora do traçado, tudo certo. O que deve ter sido horrível para ele. Porque se ele bateu, é fim de prova, deixa eu até ver se ele bateu, né? Correr aqui. Deixa eu ver, a gente tá na... Nem sei que volta que a gente tá. Tô sem essa informação aqui. Final da sexta volta. Né? Já temos um abandono. Dois abandonos. Tem dois carros considerados cinco voltas atrás. Então, ou aquele rodou pra dentro e voltou no fundo do pelotão... Até ver se foi possível isso. Talvez tenha voltado. Ou ele é um dos dois que abandonou. Aí o 9 tá querendo se engraçar atrás de mim. Mas eu não vou dar muita sopa pro azar, não. Vou juntar aqui no carro da frente pra ele ver que eu tô tirando o pé porque eu quero. Eu não quero bater nesse muro aqui, ó. Que é o da saída da 1. É onde eu mais bato em Indy 500.
Mas ó, já abri meio segundo pra ele e descontei a diferença do da frente em uns 2 ou 3 décimos já. E vamos que vamos. 41,3 só. Ficando com o carro mais leve. Aqui o tanque dá para mais ou menos 33 voltas. São 2,12 litros por volta. Volta 10 de 200. Gasolina para mais 22 voltas. E tudo sob controle, aqui na oitava posição. Ah, eu desativei ele, Madin. Eu esqueci até de remover aí do canal. Eu tive que desativar esse plugin porque ele estava consumindo muita memória. Ah, esqueci de abrir o Lifetime no meu site também. Desculpa, gente. Isso eu vou corrigir para terça-feira. É que o plugin da Twitch, ele estava consumindo muita memória. E assim, coincidentemente, depois que eu instalei, o OBS começou a dar uns crashes, sabe? Que não dava dano. E foi até o que me levou a reinstalar o Windows. Não tô dizendo que foi o plugin. Mas tô dizendo que, assim, foi depois. E foi pouco depois. Se tiver uma bandeira amarela um pouco mais longa, eu coloco meu black box na tela pra vocês, tá? Olha, só uma bandeira amarela. Que aí eu já consigo fazer isso por aqui sem muita dificuldade. Não vai ficar num lugar assim muito ideal, mas vai ficar visível. Pronto, temos uma yellow flag. Pronto, vou deixar aqui nesse cantinho para vocês poderem pelo menos acompanharem um pouquinho do que eu tenho de informação aqui sobre quem está na frente, quem está atrás. Tirei esse também, o Madin. Eu tirei, na verdade era triple. Eu tive que tirar porque ele estava dando conflito com outra coisa. Desculpa, eu tô só tirando as coisas, né? Mas vou... O triple eu acho que eu não vou voltar, tá? Cara, o 9 tá muito perto de mim, não tô gostando disso. Mas o Lifetime volta pra terça, eu esqueci de instalar. Faltou tempo pra isso. Com certeza, bandeira amarela em Indianápolis é assim, você para, troca pneu e abastece. Não discute, a menos que tenha tido uma bandeira amarela duas voltas antes, duas, três voltas antes. Fora isso, você para. Não faz sentido, ainda mais agora, cara, com 14 voltas só, não faz sentido ficar na pista direto. Mas pro fim da corrida vale. Agora, definitivamente não. All I saw was a car in the front. I didn't see another car involved. Yeah, I got down on the curb and lost it from another one. É, o 9 tá muito mais perto de mim do que eu gostaria. O bom dessa corrida é que o grid é pelo número do carro, é que a sequência do pit é pelo número do carro também. Vai ficar bem mais fácil de achar. Yeah, I'm just glad I was in the back and nobody saw it.
Pronto, 4 pneuzinhos novos, tanque abastecido. Entrei em oitavo, saí em oitavo, só que o 9 passou na minha frente. Não tem problema. Até preferiria não ficar mais com ele perto de mim, porque ele não tava muito legal, não. Tava andando muito perto. Tava perigoso ficar com ele atrás. Mas eu já tava abrindo dele, já tava chegando no da frente. Então, não muda muito. 15 uma volta de 200. Força, Fernando. Deixa eu checar como é que estão aqui as apostas, aproveitando que deu um tempinho. Temos duas apostas em vitória, vocês são loucos. 5 apostas em top 5, vocês são muito loucos. Ninguém apostou em finish e ninguém apostou em crash. The one I did last night was the same. Vocês são muito loucos. Cara, dinheirinho de vocês. Usem. Não vou dar palpite, não. I want to say almost 100 lap green flag run in the middle of the race. Well, now you can do it on 5 stops, so. Assuming you save. If you don't save, then you have to do 6 stops. É, se eu tivesse no fundão, tipo, lá no fundão, eu pararia de novo nessa volta pra ganhar uma volta a mais de... Não chega a ser uma volta a mais, mas é uma folguinha, né? O tanque são 70 litros, né? Estamos aqui com barra 6.1 e 0 no Wayjacker, tudo certo. Dá pra mexer aqui no mapa de combustível? Acho que dá, né? Dá. Mas, tipo, nem faz diferença. Pra falar bem a verdade, cara. Tipo, andando com o carro aqui travado em sexta marcha, devagarinho assim, mesma coisa que andar com o mapa 8 e o pé lá no alto. Não gasta quase nada. Aí acelera um pouquinho aqui, pisa na embreagem, deixa o carro rolar. Vai na banguela, Fernando. Vou na banguela. Bom que a relargada é em fila indiana. Não tem muita margem pro pessoal inventar muita firula. Só tem que tomar cuidado. Porque em aceleração, se chegar muito rápido na curva 1, de pé cravado, vai no muro. O pneu tá frio. Muita gente vai no muro na relargada, na primeira relargada. Who was at that wreck first lap? Turn 2? Someone break loose or clap the wall? Bom, atrás de mim tá o carro número 19. Tenho medo disso. O cara que subiu 10 posições. É sempre um perigo. There was a couple cars involved that first lap. E você não sabe se ele subiu 10 posições fazendo cagada ou os outros ficaram lentos, né? Nossa, olha isso. Então, nota mental. Curva 1. Próxima relargada, baixar aqui a barra, viu? Well, that helps with the mild situation. O carro literalmente virou mais do que deveria, né? Não sei se foi por conta da barra. Acho que não. Mas pode ter sido pelo Wayjacker. Então já baixei o Wayjacker aqui para menos 10 para fazer a curva 1. E depois eu volto pro normal. Um pneu mais aquecido e o carro mais no lugar. Como que o carro 13 pulou para a quinta posição, eu não sei. Ele deve ter, sei lá, só abastecido sem trocar pneu. Porque ele estava atrás da gente. Ninguém tinha me passado. Então não tinha como o carro 13 estar na minha frente. Ele saiu do box em quinto, provavelmente trocando, só abastecendo em vez de trocar pneu. É um pouco temerário, quer dizer que a gente já tem que ficar de olho num carro ali na frente que deve estar com o pneu muito gasto.
Tô indo, meu filho. Não adianta me apressar, não. Pit road is now open. Vou parar? Claro que não. Essa é uma volta de gasolina que não vai fazer diferença nenhuma. Acho que um carro entrou no box. Não tenho certeza. Não. Ninguém. Fala, David. Boa tarde. Chegou aqui pra ver as 500 milhas de... Batinápolis. Segunda amarela do dia. Hora que a lombar dói. Catch the 9 card. Nope. Só quero seguir aqui. Quietinho na minha. Com a barra em menos 10. Pois é, eu fiquei tão feliz e tão triste no intervalo de 30 segundos ontem. Ah, o Grosjean tá na pole pra Indianápolis. Ah, é? Que horas que é a corrida? Na hora da minha. Ah, não. Mas vou torcer pro Grosjean. Quem sabe ele ganha, né? E o Ericsson não bata nele. Aliás, seria muito cômico se o Ericsson batesse nele. E ele entrasse no rádio. Ericsson hits us! Pois é, acho que é difícil alguém torcer contra ele a essa altura do campeonato. Vou aproveitar a bandeira amarela e mandar um bateu. Caramba! Eu acertei um cone comigo mesmo. Ok. E faltou setup, já que a corrida é setup fixo. Ah, cara, o fato dele ter voltado a correr já é lucro, entendeu? Voltou a correr, correr bem, muito bom. Fez uma pole, caralho! Épico, entendeu? Ah, o Ericsson já... Baraka Barad. Bom, gastamos 5 litros, né, de combustível nessa quase relargada. Bom, fazer a curva 1 então com o Wayjacker em menos 10. E depois eu volto ele pra zero. Saber que o cara tá extremamente arisco na primeira curva, logo depois de uma largada ou relargada. Tá pertinho do muro para ninguém inventar de me passar por fora. Essa relargada não vai ser boa. O pessoal deixou para acelerar muito em cima. Agora sim, bem melhor. O David, você, o top 5 é junto e você precisa colocar quanto você vai apostar.
Sabe o cara que não trocou pneu? É esse que tá aqui na minha frente. Já foi engolido por todo mundo. Eu quero ver se eu me livro dele rápido. Senão eu vou acabar ficando muito tempo pra trás. Boa, tudo no top 5, excelente. Isso aí, então subimos para a sétima posição. E deixei o cara problema atrás de mim, para o outro resolver. Vamos lá, estratégia, pensar no resto da corrida, né? Volta 23, muito chão pela frente, nada de loucura. 14 brigando com 18. E nisso eu ganhei um segundo de vantagem pro carro de trás, teve trabalho para passar o 13. E nisso me dá um pouco de sossego para começar a chegar nos da frente de novo. Agora com 1.12 de vantagem por detrás, né? Joseph, I'm not looking to pass you, I'm just drafting off you. Thanks. I'm hoping to get a wave around. Yeah, I'm just gonna ride behind you and save fuel. At least till second place catches up to me, then I'll go, but I don't think that's gonna happen. Sounds good, thanks. Vamos lá. Nossa, 2,5 segundos já pro carro de trás. É, ele perdeu a festa do vácuo, né? Então ele não consegue andar no, na carona da gente, é mais lento de reta. Anda melhor na curva, mas é bem mais lento de reta. Do mesmo jeito que eu fui abrindo do 9 na primeira parte da corrida, eu tô chegando nele agora. Cara, eu acho que nem com ar limpo eu faria em sexta, viu? Porque o carro, a sexta marcha aqui, nesse ajuste, ela só presta realmente se você tiver um carro na frente.
senão você vai em quinta, tá? Eu tô tirando o pé por precaução, porque tem carro na frente. Se tivesse com ar limpo, não precisaria tirar tanto o pé. Mas teria que dar uma levantadinha assim. A gente já abriu 3.3 por detrás. Ah, vocês conseguem ver agora, né? Não preciso ficar narrando. Então, pé cravado só com setup de quali e ainda assim só nas primeiras duas voltas. Daí pra frente, se não mexer na barra, não vai. Ah, Daniel. Pois é, cara. Muita loucura. Mas a graça é essa. A gente vem pra cá, dá risada. Se bater, bateu. Se não bater, ótimo. Pois é, fiz até a barba. É que sábado normalmente eu faço a barba mesmo. Eu tenho preguiça de fazer durante a semana. Chega sábado de manhã, dou aquela reduzida. Cara, imagina o dia que a gente faz aqui a Charlotte 600. Dá umas 5 horas virando só pra esquerda, com um carro muito mais bruto que esse. O Tibone aqui no chat ganhou uma já. É, eu vou ficar fazendo propaganda assim, viu? Viu, Ti? Você ganhou, a gente tem que lembrar isso. Não foi fácil. Então a gente tem que lembrar o feito. Pois é. Não interessa se é única. O importante é que ganhou. 20 segundos cravado no talo? Olha, é meia volta. Meia volta eu fico 20 segundos com o pé cravado no talo. Fala, Bel. Bem-vindo, cara. Relaxa, volta 32 ainda, muito chão pela frente, sétima posição. Economizando o pneu. Oh my god. Acho que o líder teve algum problema. Good save, god damn. Não, o 10 teve um problema na frente do líder. I want to go down on your weight jacket, though. Ah, sabia não. Parabéns pra ele, viu, Rodrigo? Muito bom. Bem-vindo de volta, Xoxo. Ó, nessa fila que a gente tá aqui, tem um retardatário no meio. Acho que é o quarto carro ali na frente. É o 10 que acabou de dar um susto no líder. Eu gostaria muito que ele não aprontasse nada comigo. Acho que era o cara que tá, inclusive, com a pintura da PPG. A chance de dar bigode toda. Toda a chance. Sempre. Ô, Tibi. Essa foi de graça, hein? O 19 atrás de mim tá chegando junto, mas é porque ele tá tendo ar livre. Na hora que ele chegar aqui e pegar o ar sujo, ele vai ficar que nem eu, sem conseguir avançar muito. Valeu, vamos torcer pro carro continuar no modo Deus aqui. Yeah, dude, let me know where you want me to go. I'll get out of your way. I was hoping you didn't have damage, so I was gonna draft off you, but I'll just I don't know, whatever. Run your line, I'll get around you.
Pois é. Muitos cheats. Muita trapaça. O de trás tá chegando muito rápido, mas é só até ele chegar perto. Na hora que ele chegar perto demais, aí ele vai ter que tirar o pé. Ele não vai conseguir continuar avançando desse jeito. O bom de oval é que é mais estratégia do que pilotagem. Eu diria que é meio a meio, na verdade, viu? Porque só estratégia não resolve, só pilotagem não resolve. Você precisa ter os dois aqui, um bom plano de corrida, sorte e estratégia. E habilidade, ó. Por exemplo, o Nobby acabou de bater no muro. Ele não vai a lugar nenhum depois de bater no muro. Então eu preciso sair, passá-lo de uma vez. Pra não ficar perdendo tempo. Ele resolveu insistir? Isso não foi prudente da parte dele. Agora vem o 19 aqui. Eu não vou entrar lado a lado com um maluco com cento e tantas voltas pro final. Que eu posso simplesmente esperar. Mas é, cara, NASCAR é bem legal, viu? Se bem que, assim, tem um amigo nosso que dizia que é só virar pra esquerda, que é só acelerar, que não tem graça. E ele está presente ao chat. Na forma de streamer. Bom, deixa eu passar o verdinho aqui. Que é retardatário. Eu sei. Eu sei que sou eu, não nego não. Preconceito errado. Foi muito bom. No capricho, no capricho. Eu tô achando que tá na hora de começar a avançar um pouquinho aqui. O colega tá começando a ficar lento. O daqui da frente, né? Ele já caiu da segunda pra sétima posição na minha frente. O 9 já passou por ele, o 19 já passou por ele, então eu também vou passar por ele. Mike is so incredibly quiet. So, Steven, what you doing? Looks a little bit better. Agora eu tô com o weight jacker já reduzido, já tô em menos 2 aqui. E por mais que ele saia um pouquinho de frente, ele para de sair de traseira, que é o que tava me deixando mais lento na saída de curva. Então, eu prefiro que ele saia de frente na entrada, a que ele saia de traseira na saída. E agora que a gente já tá no finalzinho do tanque também, o carro começa a ficar mais rápido. Ele pode sair na entrada e ele pode sair na saída. Se ele sair de um jeito na entrada e sair de outro na saída, é mal. Agora, se ele ficar um pouquinho chato pra virar na entrada e não virar demais na saída, tudo bem. Box em 9 voltas. Scott Dixon. Pois é. Box, box, box. De volta para a sétima posição.
o Dolinho, tá duas posições atrás de mim. Tá chegando, largou lá do fundão. Não, tá começando a ficar dolorida. Vamos lá. Boxing 6 voltas. Voltas. Fala, Hicks, bem-vindo. Nossa, mas já chegou metendo um top 5? Ô, louco! Os senhores estão muito confiantes em mim, até mais do que eu mesmo. You guys are so breathtaking. Best fans ever. Cara, eu vi esse vídeo hoje cedo. Eu não podia não colocar aqui. Voy a lado frenando. O cara da frente tá querendo parar comigo, mas eu vou parar na próxima volta. Tem uma volta mais pra dar. Eu não pretendo parar tão cedo. Quero aproveitar essa volta de ar limpo pra soltar o verbo aqui. Deixa a barata gritar. Bom, tentar não fazer cagada na entrada do pit, né? Isso foi muito cruel, Ti. De verdade.
sabe? Foi muita mancada. Porque se tivesse dado merda... Bom, encheu o tanque. Não, o time foi perfeito. Por isso que eu achei que foi mancada. Heading in this time. All clear, punch it. Nossa, por um momento eu achei que ele fosse passar do limite. 23, I'm hitting. É, eu tava atrás do 19 e saí de novo atrás do 19. A diferença é de ter uma volta a mais de gasolina. Agora acho que todo mundo termina de parar, a gente faz o rearranjo. E veja onde que eu saí, de verdade. Então, acho que eu tô de volta na 8ª posição. Perdi uma, então? É, perdi uma posição. Só não sei pra quem, mas perdi. Foi pro 9. 9 parou uma volta depois. O 19 estava na minha frente. Fala, Ru, bem-vinda. Vai dirigir também? Vai lá pilotar caminhão? Ah, temos alguém que só está parando agora. Essa foi a posição que eu perdi. É alguém que deve ter parado na última amarela. E aí ganhou duas voltas de margem. Um último atrasado. É, o 22. Pronto, tô de volta na 7ª posição. Tá explicado o que aconteceu. Ai, ai. Vamos lá. E aqui na boa, sem gastar muito pneu, sem gastar muita gasolina. A gente está 6 segundos e meio do líder. Tá uma boa margem. Líder era o cara que vira mais rápido, porque ele não tem ninguém na frente para atrapalhar o ar, mas gasta mais gasolina e acaba parando mais cedo. Ai, ai. E assim vamos indo. Volta 57 de 200. Tá passando rápido aqui, ó.
Eu não sei quanto tempo de corrida. Minutos de corrida. Fome, bacon. Get it. Bom. Oitava volta com esse pneu. Tá na hora de começar a cuidar aqui da barra. Por precaução. Junior Burger. Você pediu um mexicano e veio o quê? Um chileno? Nossa, tô começando a ficar com calor, cara. Tipo, tá frio em São Paulo, né? Hey, dude! Fala, Felips! Gambitos! Ainda aberta. Até a volta 100, a aposta tá valendo. Estamos na volta 60. Abri um pouco a janela aqui pra ver se melhora um pouco o calorão que eu tô sentindo. Tô na menopausa. Meu pai do céu, vocês confiam demais em mim. Tudo bem, eu não tô longe do top 5, eu tô em sétimo, um segundo do quinto colocado, mas são 200 voltas, né? Com certeza, por favor, não fale sobre o clima. Eu posso jogar objetos em direção à câmera, mas destinados à Vossa Senhoria. Eu confio no Taco Bell. Mas olha, a gente tá um bom tempo sem bandeira amarela, né? Depois daquelas duas amarelas nas primeiras voltas. Liso. Volta 62 já, 63 agora. Psycho Supreme. Cadê o El Psycho pra falar uma dessas? Pegar o vácuo do retardatário verdinho, que gentilmente saiu do caminho pra gente. Obrigado. Mandar um thank you. E tá na hora de começar a baixar a barra pra menos 2. Fala, Luiz! Caralho! Postando em vitória? Olha, vai ser minha primeira vitória em Indianápolis com o IR18, se isso acontecer. E se for uma Indy 500 ainda, rapaz... Aí eu saio da... Aí eu grito, pego bandeira, pego capacete, boto o tema da vitória, faço o que vocês quiserem. Asterisco, né? Letrinhas pequenas. Desde que o que vocês quiserem não signifique um banimento da Twitch.
Foi mesmo. Desculpa. Minha vez. Oh, Hicks, obrigado. E antes de pulo apoiou com 10 minutos. Vale do jeito. Hicks falou pra não matar o bandeirinha e chegamos a uma bandeirinha amarela aqui. Obrigado, querido. Não atropelarei o bandeirinha, isso é só no Mônaco GP. Vídeo só de capacete e bandeira no Discord. Yes, sir. Se eu ganhar, cara, se eu ganhar essa corrida, eu faço isso várias vezes ainda. Ainda marco as pessoas. Aproveitar e esticar um pouco as canelas. Eu só tô preocupado que, assim, é só a volta 65. Só passou 52 minutos de prova. Eu já estou apertado e tenho um copo e meio de água pela frente. Se eu tivesse mais lá no fundão, eu aproveitaria essa bandeira amarela para fazer um pit stop. Largaria o carro no box, iria correndo no banheiro e voltava. Mas eu tô na frente. Não vou fazer isso. Não vou abrir mão da sétima posição para fazer isso. Agora, mais ou menos, agrupou todo mundo e anulou as estratégias, né, diferentes. Well, that sucks. A minha uma volta a menos, uma a duas voltas a menos que a galera da frente se perdeu. Se mija aí, tu mora sozinho. Pera aí, rapidão que eu vou lá no banheiro dar um mijão, eu vou largar a live aqui 5 minutos rodando sozinha. Sugestão do Lucifer. Aí eu esqueço que eu tô sem a parte de baixo, levanto pra comemorar alguma coisa. Aí dá ruim, né? Aí a casa cai. Vamos lá. Alguém ficou na pista, acho que é um retardatário. É, não deve estar podendo parar agora, porque é retardatário. Ah, oh, come on, man. Don't run through everybody's foot box like that. Kitana Mijada é um novo seguidor. Vamos lá. Tentar parar um pouco mais em cima da pinta pra ver se demora menos o pitch. Aí vai ser o pirocóptero do Hicks. Ok, go. Do Alex Kidd. Cara, mais uma vez, o 19 saiu na minha frente. Ei, Dani! Dani, o que, que você acha sobre essa história? A gente segura a bexiga ou a gente faz aqui mesmo, ao vivo, na live? Fralda, gente. Já deixar aqui o Jacker em menos 15 para poder fazer a curva 1. Pipicóptero. Tadinha, a Dani só chega nos momentos mais vergonhosos. Algumas pessoas maldosas diriam que ela é quem traz a sacanagem. Enquanto isso, eu continuo tomando água. Don't look like it. I got it. One left to green. Catch up 19 car. Ok, temos um cara que parou uma volta depois de todo mundo, não sei a troco do quê. Então, tô de volta na sétima posição. É, começo a achar que foi a Dani que tá trazendo a sacanagem pra esta live. Esta é uma live, sabe, de família. O streamer, apesar de marcar como 18+, ele é extremamente educado, ele não fala um palavrão, ele não faz um gesto obsceno. Ele joga joguinhos family friendly tipo Sonic que não irritam ninguém.
Nem passa estresse quando joga. Deixa eu ver como é que tava o pneu. O pneu tá até que bom. Dá pra mexer aqui no... Não, não dá pra mexer aqui nos offset da asa. Cara, para de falar da bosta do clima dessa... de cidade. Vamos lá. Wayjacker em menos 15 pra relargada. Senão eu não faço a curva 1, eu vou direto pro muro. E vamos lá, grudadinho na parede. Timing perfeito. O pessoal quis queimar a largada, pular antes do líder. Deu esse enrosco todo aqui atrás. Ó, a 19. Aconteceu com o 19, o que quase aconteceu comigo na primeira relargada. Organize restart, guys. Congratulations, idiot. Wesley, that was a terrible restart, bud. I held my speed and went on green, so I don't know why you're complaining about that. Exatamente. Ninguém é obrigado a... Why not clean, guys? Why coming the high... than other guys decide. Don't blame me because people behind me get impatient and start hitting the gas and then slam on the brakes. Exatamente, eu fiquei quietinho na minha, galera de trás. O problema aqui, o Enor, não é nem o pneu frio. Tá? Porque quando chega na curva 3, o pneu ainda está mais ou menos frio. And that's exactly why I waited, because I didn't want this to be a few mile race. O problema todo é a posição do Wayjacker em baixa velocidade logo na primeira largada. Eu quase rodei na primeira relargada, então já corrigi aqui o acerto para fazer na primeira volta. Nisso subi para sexto. He did nothing to cause the caution. Everyone else did because they don't understand how the restarter raced. He held his line, held his speed. If I wait to go on green, that is my option. I don't have to go before them. Exatamente. So. Yeah, thank you guys. Wrecked my car. Fantastic and stupid racing. Thank you. Cara. Wesley, you're right. It's your, as a leader, it's your right to go when you want to go. It's just, 130 laps to go. That, it's just risky behavior. So, no worries. Everybody's doing a good job. I've got a different points on every restart. Oh! Early. One time I kind of waited a little bit. E aí eu tô em sexto, né? Mais um pouquinho eu chego lá em quinto. E aí vocês ficam felizes, quem votou em top 5. E aí o desespero de quem torceu pela vitória... Você vai querer vitória. Aí eu vou ficar dividido. Pô, e aí? Eu aceito um top 5 e agrado 8 pessoas ou eu tento ganhar e agrado 4? Três que apostaram e eu mesmo. Se bem que assim, sendo bem sincero, gente, só de estar participando aqui eu já tô feliz. De estar correndo com vocês aqui eu tô feliz. Resultado pra mim, a essa altura, é o de menos. Well, we all owe each other respect, and it happened somewhere near the front, so I was quick on the mic, and I shouldn't have been. Apologize. I accept your apology. Oh, fizeram as pazes. Que bonitinhos. When the racer hold the line, it's not problem. But not not hold the line, when other guys side, is the problem. Aí o 19 morreu, gente. Mandem um F. Ao 19, porque o 19 ele morreu. I went the year Will Power won. It was
quite an experience. O Salva Lopes já era. Nobody's got it. Hoje quero ganhar, chegar em nono. Obviously. I said, is anybody going? Não, eu não tô manipulando o resultado, tá? Are you planning to go? One to go, next time by. 1:58.8. Mas vou manter o ajuste aqui em menos 15 até a saída da curva 2. Aí eu volto ele pra zero. Cara, temperatura ambiente 25 graus, temperatura da pista 56. E mulher? Enor. E mulher? Ah, por que vocês correm? E grana, e mulher? Pra que mais a gente corre? Por que mais o homem fica andando em círculos? Grana e mulher. Me preocupa um pouco o 6, que ele gosta de andar muito perto de mim. Eu não gosto desse tipo de aproximação. Agora, todo mundo já viu como é que o líder relarga, deixando pro último instante para acelerar, o que é ruim para ele. Porque a gente chega fácil no vácuo dele na saída da 2 e consegue tirar de lado e passar. Não é uma estratégia inteligente. O melhor para ele é sair o mais rápido possível, de surpresa, e sumir. Não segurar para ir no último instante. Pois é, ou fama, ou cabelo comprido. Tem mulher que eu descobri recentemente, né? Eu não sabia que existia essa categoria, mulher shampoo. Get ready, going green. Vambora, relargada, vai. Gente, depois da verde vocês têm que acelerar, não pode não acelerar. Tá? Você quer segurar até a verde, beleza, agora. Deu verde, vaza. Ah, mais um que rodou ali. Já vi pelo. Viu? Já vi mais um rodando no retrovisor. Eu podia avisar pra eles, gente, por favor, baixa o Wayjacker pra relargada. Mas né? Too much gas, not good for tires. Mas olha, na primeira relargada, quase que eu faço isso. Paying attention to my settings. Screwed it up. Sorry guys, glad nobody got hit. Bacana o 18. People spinning out or what? It was just me. I got into turn one and had the wrong settings and just got loose and spun. Wrong settings. É o Wayjacker mal posicionado. Hit anything? I think I might have nudged the wall at the very end, so I'm hoping that when I get a chance to pit here, it'll all be good. Okay. Usually when you spin these things, it's a 50-50 coin flip on whether you're going to total your car or not. Agora é o seguinte, eu tô em sexto, tem 126 voltas pela frente, 127 praticamente. It's like watching Joseph earlier when he was in front of me. Até valeria a pena parar para abastecer. Ah, eu desativei o botão, Enor. Antes de entrar aqui na pista, como eu tô um pouco estressado hoje, eu até desativei o push to talk para não falar merda para ninguém na corrida. Então não vai rolar. Não dessa vez. Mas eu evito. Eu acho que assim, as boas maneiras dizem. Se você vai se comunicar com outras pessoas, e tem 31 outras pessoas aqui, né? Você fale num idioma que todos possam compreender, né? Então eu nunca falo em português no rádio para geral, apesar dos espanhóis fazerem isso com muita frequência. Hashtag Iberia.
Então, adivinha com quem eu bati boca hoje cedo? Um francês. Por que que eu bati boca com o francês? Porque ele é idiota. Por que que ele foi idiota? Né? E o que que me deixou irritado no bate-boca com ele a ponto de eu abrir um protesto pelo que ele falou pra mim? Ele me chamou de Béria. Cara, é a mesma coisa que você encontrar um qualquer oriental na rua e chamar de chinês, chamar de japonês, chamar de... Ah, tem cara de japonês, vou chamar de japonês. Cara, é ofensivo. Não faça isso. What's the word, 18? Got some required and optionals. Just trying to time it right here. Do-do-do-do. Metropolis on. Vamos lá, gente, 125 voltas pro fim. Já cumprimos aqui 37,5% da corrida, ó. Quem ainda não apostou, os senhores têm apenas 25 voltas para fazê-lo. E, logicamente, o pagamento vai só diminuindo, né? Já tá pagando 2.1 para vitória, 1.5 top 5, 1.1 para finish e 1.2 para crash. Aliás, cara, P6 é bem interessante para essa altura da corrida, viu? Eu não... Cadê o Logan hoje? Acho que o Logan não apareceu, né? Não, aqui é só pelas 500 milhas mesmo. Não tem por tempo, não. Vou mandar um gaico pra vocês. What's that big moving house thing? It's a motorhome, Junior. Modern invention. Modern invention? We carried our homes with us since, like, forever. Yeah, but humans have Geico to protect them. Something goes wrong, they're covered. What do we have? What could go wrong? Ooh, a feather. A feather? Duck, Junior! That's no duck, Daddy. That's a vulture! Geico for RVs. 15 minutes could save you 15% or more. Eu sei, Josh. Até porque, assim, a segunda aposta não é contabilizada, é só a primeira. This refuses to catch up to the car in front of him. 18, you better go, man. I'm about ready to take your in. Vamos lá, mais uma relargada. About to go green. Stay focused. So, Wesley, if you guys get to me, just tell me which way to go. The pace car is in. You run your line, buddy. I'll get around you if I ever get to you, which I doubt. Green. Well, I'm pretty unstable. So, this is report. Eu vejo que o pessoal não tá muito afim de acelerar na relargada. Meu filho, não faz isso não. Cara, é muita loucura a sua, seis. Eu vou deixar você ir. Porque se você fizer uma dessa com outra pessoa, você vai bater. Stephanie, I'm not playing on fast, I'm just sitting right behind you. Ainda passei o 9 sem querer. Ele quase foi no muro. Na verdade, tirei de lado dele pra não bater, né? Não foi nem pra passar, foi pra não bater mesmo. Bom. Quatro não quer ser ultrapassado, já tirou de lado aqui pra...
para impedir minha subida. Mas ele tá perdendo contato com os líderes, né? Então ele precisa tomar a decisão. Ou ele vai, ou vou eu. Exatamente. É porque senão a gente vai ficar muito pra trás. Entendeu? Ele já tá um segundo e meio dos carros da frente. E aí se ele perde o vácuo e fica mais lento e começa a me segurar aqui. Ó, você vê, eu tô fazendo 41.9 na volta passada. Ele tá de pneu novo, cara. Dava pra tá fazendo 41.5, 41.6. Também não quero zoar os pneus aqui, enquanto ele economiza pneu estando de cara pro vento. Tá? O líder tá com 41.5, tá bom o ritmo, vai. Vamos lá. O problema é que essa bandeira amarela é muito longa, atrapalhou um pouco minha conta aqui. De quantas voltas eu já dei com o pneu em verde para saber quando que eu tenho que começar a cuidar do Wayjacker. Essa diferença agora tá boa, 0,6. Não suja tanto meu ar. E ainda puxa um pouco na reta. Devon, what you doing? Volta 83, mais uma bandeira amarela. Agora eu tô lembrado porque eu não gostava muito de corrida em oval. Não, ele tem sim. O problema não é o combustível não, Marote. É a minha conta de quantas voltas em verde eu dei pra saber quando que o carro vai começar a escorregar pra antes que ele escorregue eu já acertar o Wayjacker. Aí era uma calculadora minha mental de pneu. Então dá pra mudar também, Fabrício, mas nesse momento não tá sendo necessário. A gente tá com um bom ritmo aqui. Eu tô usando a mistura máxima. Mas dá pra fazer o ajuste sim. Por enquanto tem 116 voltas pela frente, não tem necessidade nenhuma de começar a pensar em economizar, e tá meio amarelo ainda. Mais pra frente, quem sabe? You think you, I need... O líder fingindo que ia ficar na pista. I open my eyes and I see the mirror.
Vamos ver se eu consigo ganhar uma posição, quem sabe. Ok, punch it. Line up, single file. Nope. Catch up, four, car. Acho que eu saí na mesma quinta posição de antes, com três carros que não pararam, ficaram na pista. Não sei por que, que ficaram na pista, né? A única explicação é causar confusão. Why are you staying out, man? You're making so you have to pit an extra time. Viu? O ex-líder agora em quarto, já puto da cara porque vai ter gente lenta com pneu gasto. Thomas, too much damage on... E que vai causar problema na relargada. Track, repair after. Ver quem são as figuras. O 2, 22 e 21 ficaram na pista. Eu realmente espero que eles parem. Senão vai dar muita confusão. Essa relargada vai ser muito perigosa se eles realmente ficarem na pista. Andre, I'm not very fast here, so I'm going to give you the high line when we get the start, okay? I'll stay low. One left to green. Oh, my. Não, com certeza. Tô totalmente na manha. Leader and a bunch of lap cars did not fit everyone to the air. 2 minutes, 5. Mas, ó, problema. I don't know why he stayed out, but hey, to each their own, I guess. Ó. You're going to have to pit in like 15 laps. Tem um carro que não parou. Né? E vai ser o nosso denominador comum aqui. O carro 2 não parou. E nisso, olha a loucura. Olha a confusão. A relargada é nessa volta. Tá vendo esse monte de carro ali na frente? É tudo retardatário. Porque como o 2 não parou, ele prendeu essa galera toda uma volta atrás. Eles não fizeram wave around. Então eles vão relargar à frente dos líderes. Ele vai relargar com pneu gasto em primeiro. Um monte de retardatário entre a gente e o primeiro colocado. Todo mundo de pneu gasto. Isso não vai prestar. De verdade, isso não vai dar certo. Bom, se tem uma boa hora para alguém mandar um bad crash, eu acho que seria agora. O que é o... A irresponsabilidade e o egoísmo de um cara coloca em risco a corrida de todo mundo. One guy stayed out and four lap cars. Eu vou ter que fazer isso aqui muito na manhã. About to go green. Stay focused. Be careful, Tony. Be careful. Green flag, green flag. This is a joke. 1 minute. Não, 9 não vem não. Aí. Mano. Falei que essa relargada ia ser uma bosta? Thank you, 24. Ran the same settings I did before and I just went around. I don't know. Come in, come in, everyone, let's run the shader to put him. Nice, what's there? Nice, nice move. Shut up. Why shut up? You fought. You bad. Francesco batendo boca. Am I bad? Is that why I passed you on lap one and then led like, I don't know, 80 laps? Chupa. If I'm bad, then what are you? Ooh, thug life. No, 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 no.
No truck to green. I don't know what you're trying to say, but okay. Please, Justin, go to pits and let us the whip around. Please. Não, tenho certeza que eu vou gostar, Bruno. O problema é que eu nunca consegui jogar. Poxa. It doesn't look like anybody's going to be able to pit here because my button doesn't work, but there's a car that's running around without a tire, so tell me to let him by, so I cannot pit here. É, ninguém pode parar. Yeah, just tow, man. You don't have a freaking tire. 22 ferrou todo mundo agora. Tipo isso. If I wanted to pit, which, honestly, I don't. Eu tô até cogitando parar só pra sair dessa confusão. He's in the short shoot between 3 and 4. Come on, Johnny, you're messing everybody up. Let's go, dude. Outro cara egoísta. Ei, Thalitinha! Bem-vinda! Really? Bem-vinda, Tata. He stopped the car out the track. E agora vamos dar a hora da bronca, né? Ah, não vou não, vai. Chega, não quero comprar briga com ninguém hoje. Ah não, Rafinha, poxa, nem sabia. Bem-vinda, obrigado pelo renew. Eu acho que pra contar você precisa... Sabe quando ele pergunta assim, você quer compartilhar a sua renovação? Eu acho que você precisa marcar que sim, senão ele não conta. Mas, poxa, super obrigado. Eu não tava sabendo, porque eu só fico sabendo também se você marca isso. Pô, obrigado. Todo mundo junto. Sub. Mas você marcou lá o botãozinho para compartilhar? Alongamento, boa ideia. Eu tô preocupado com o 9 atrás de mim, que ele tá andando muito perto e botando o nariz onde não é chamado. Pois é, o som de sub, ele toca sozinho, mas quando marca. É que no caso de resub, é só assim. Tem que marcar lá assim, ah, você deseja... Assim que você entra no chat, ele fala assim, ah, você renovou, não sei o que, você quer compartilhar. Se você marca que sim, aí ele notifica, senão, tipo, fica na surdina. Mas, poxa, muito mais importante do que qualquer coisa é saber que você tá aqui, presente e... Renovou o sub. 10. Obrigado. E agora vamos relargar de novo com um monte de retardatário de pneu velho na frente da gente. É a mesma situação da relargada anterior. E com o 9 que continua andando atrás de mim, tipo, querendo botar o bico onde não é chamado. Tudo porque o 2 ficou na pista. De novo. A confusão já. Vai rolar aquela sanfonada, cara. Tô sentindo isso. A largada anterior já foi uma tragédia. Essa aqui vai ser outra. Queria até ser mais comedido nessa. Minute,
Vamos lá. Haha, disponha. Sugerimos bem para sugerirmos sempre, cuidar com o muro. Pô, eu tô em quarto, né? Vamos. Bom que o 3 e o 1, que andavam super bem e super rápido e estavam na frente o tempo todo, se bateram. Então nossa chance de um bom resultado aumenta. Agora eu posso tentar ir para cima do 4. Dar uma apertadinha no, na traseira dele. Fazer um pouco de pressão por trás aqui. Vamos lá, 108 voltas pro fim. É assim que morre. É assim que morre. Né? Pegando o calombinho da 2 e batendo no muro na saída. Vamos amarelar, não. Ah, desculpa, palavra banida, perdão. Eu não tinha conseguido ler. O problema é o acerto. Se deixa pra fazer mais aberto, ele vai no muro. Não compreendo, Tibonev. Não compreendo su langage. Oh, Rodrigo. Thaís, um grande abraço pra você. Obrigado pela presença aí, seu marido é um amor de pessoa. Cuide bem dele aí, que a gente cuida bem dele aqui também. Pois é, e pior é que eu quero passar esse carro aqui, que é retardatário, tá abrindo passagem para os outros e vai voltar na minha frente, né? Esse carro de uma cor que eu desconheço. Uma coloração meio yellow. Essa trancada que ele me deu vai me custar caro. Olá, Malgum, bem-vindo! É que assim, eu tenho reserva aqui pra acelerar um pouco e juntar no da frente, né? Eu só não tô querendo torrar pneu. Até porque o da frente é o quarto colocado, aliás, é o terceiro, eu sou o quarto, e o outro é retardatário, que tá atrapalhando. Vai lá, bom chimarrão pra você. Justin, I'm running a draft line for you. Appreciate it. Pronto, ele morreu por causa de um retardatário na frente dele. E acho que ele bateu dentro do pit, não. Caution is out. Thanks for letting me get that lap back, Justin. Appreciate it. Oh.
Rodrigo de Souza 03. Valeu, Diguinho, obrigado. Top 5 é real. Top 5 é real, pois é, estamos em terceiro agora. Oficialmente terceiro, né? E o terceiro se matou por causa do 28 ali na frente. O Mitchell Lowry. Logicamente eu vou parar. Mas agora a estratégia do 2 funcionou, porque agora ele que ficou lá na frente se beneficiando de não ter parado, agora ele vai parar. E vai voltar na frente de todo mundo. Quer dizer, não fosse ele ter dado esse pulo e ficado na pista e atrapalhado todo mundo, causou as últimas duas amarelas, eu estaria em segundo, na real. Mas se não fosse esse pulo dele, não teria tido tanto acidente. Eu ganhei 3 posições com cagada alheia. Então, tá bom como tá, vai. Não bati em ninguém, ninguém bateu em mim. E deixa eu já acertar aqui meu Wayjacker pra menos 10. Fuck! Nem vi. As duas interrupções de corrida. Bosta. Pior é isso, volta 99, mais uma pro meio da corrida. Super, super, super apertado. E ainda meia prova pela frente. Yeah. Mas uma hora e meia, pelo menos. Alright, I'm damaged. I'm gonna stay in my pit box until you've gone by, okay? So I just didn't want you to be surprised. So that way there's no you get. I'm not gonna hold you up at all. Okay, appreciate it. É isso que eu não podia ter feito, né? Tentei ganhar tempo e perdi. Perdi acho que uns 2 ou 3 segundos nessa. We're done. Get going. Olha, eu dei sorte de não perder nenhuma posição. Porque, apesar de eu estar aqui em quarto, é porque tem um colega lá na frente, o número 30, que não parou. Tá lá a 11 voltas já. Ele vai ser o cara que vai repetir o que o outro fez na outra e vai atrapalhar todo mundo. Mas pelo menos ele tá atrás dos retardatários, então a gente vai relargar atrás dele. One hop this time. One hop this time. Right foot, 2 stumps. Left foot, 2 stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha-cha, real smooth. Cara, esse vídeo, eu não sei como que ele consegue ser tão engraçado. Não era pra ser engraçado, mas é. Mas fica. E o 9 que estava atrás de mim, relargando meio estabanado, não está mais. Não. Agora está o 6, que era outro que andava meio estabanado atrás de mim também. E aí, logicamente, como vocês podem ver ali pela tela, né? Temos o número 30, que a origem deles eu não preciso de dizer para vocês. Que foi o cara que ficou na pista e tá de pneu velho na frente da gente.
So, Bruce, on the restart, I will stay left and you can go on green. Pois é, cara. Olha, Russell no Bottas foi muita loucura. Vamos lá. O Ejector em menos 10. Eu tô sentindo que fica muito difícil de fazer a curva 2 com o ajuste da largada para fazer a 1. Bom, ninguém morreu. What are you doing? Ah. Check. Sorry, check up there. Eu falei, a 2 fica muito perigosa na relargada. Por um momento eu achei que ele fosse voltar em cima de mim. E não foi com ele. Esta caution flag. Captain, I must check the stop. Eita nós! O 6 acabou de... Vocês viram isso no retrovisor? O 6 acabou de bater não sei como, atrás de mim. Eu tô sem entender nada. Tipo, ele tava atrás de mim e de repente morreu. Tipo, foi pro lado com tudo, bateu no muro. Eu não sei se alguém bateu nele. Ou se ele teve algum problema de equipamento, sei lá. Quebrou, soltou o USB. Eu sei que ele foi feito um louco, direto no muro. É perguntar. É, ele sextou. Suicidou-se a si próprio. F. Bom, nisso eu pulei para terceiro, sendo que o primeiro é um cara que tá com pneu 11 voltas mais velho que o de todo mundo. É o carro roxinho Twitch ali na frente. Do piloto que é daquela região que não deve ser nomeada. Opa, obrigado pelo follow. Acho que seria Drace, se não Dr. Race. Welcome. Vamos lá, 96 voltas pro fim. Roxinho naquela região deve ser o Grosjeanio, no... Romano Grosjeanio, no Grosjeanio. Espero que não faça nenhuma mudança aqui na frente. Nossa senhora, não aguento mais esse povo. Enfim.
Tudo sob controle aqui na frente. Por enquanto, tudo bem. Né? 96 voltas para o fim. Me abstenho de tecer qualquer tipo de comentário sobre a origem do piloto do carro número 30. Ele sabe minha opinião. Completadas. 95 para o fim. Hey, dude! Logancito, o senhor chegou. Bem-vindo. Estamos aqui em Bandeira Caution. Pois é, é o Dom Pedro que deve estar ali na frente, né? Já fechou as apostas, o Logan. Fechou 5 voltas atrás. Na metade da prova. Muita gente apostou em top 5 e vitória. Eu achava que tava, tipo, totalmente errado. Porque eu larguei em 11º e tal. Mas assim, tô aqui em 3º. E o carro tá inteiro. Fabrício providenciou um clip manual, né? Foi o 6? Esse clipe aí é do 6 ou é outra coisa, Fabrício? Beleza. Ele realmente se matou? Ou alguém matou ele por ele? Ah, tá. Beleza. Eu vou então com cuidado nessa relargada, mas não muito, né? Que já tá na hora de no horny bonk. Adoro essa imagem. Pois é, cara, não sei o que pode ter acontecido, porque... Slide to the right, bonk! Cara, mas se ele largasse o volante, o carro seguia reto, entendeu? Ele não daria um hard right por largar o volante. Bom, vamos lá, vai. Marcar o roxinho ali e vambora. Então, pode ter sido, cara. Se desconecta o USB. Bom, vamos pra cima aqui do 7. Só pra dar um sustinho nele. Pra ele ficar ligado aí. Cara, a gente abriu bem. O quinto colocado tá 2 segundos atrás já. Alguém comeu bola. Ah, sim. Não. Se o volante era um direct drive, tava com a força máxima e ele soltou, capaz de ejetar o cara do assento. Manda o cara lá pra lua. Ah, se eu apertar o 7 e o 30, eu tomo a ponta. Se queimou do café e quebrou o pulso. Com certeza. Cara, aqueles volantes têm cara de ser muito violentos.
Pois é. Coisas surpreendentes. E olha, 3 segundos já para o quinto colocado. A gente conseguiu, nesse stint aqui, nessa relargada, uma vantagem espetacular. E morreu. Olha, volta mais rápida. Minha, né? 41.2. Ah, o 7 vai para cima do 30. Isso não vai prestar. Olha, deu certinho. Não morrer. Ih, é agora. Até tirar o pé. Lá vai o nosso amigo Dom Pedro. Daquela região. Fazer coisas de Dom Pedro daquela região. Ele tá segurando bem porque ele tá com carro leve. O carro dele tem pelo menos 20 litros a menos de gasolina que a gente. Meu Deus! Não passava um fio de cabelo. I got booted for no reason. Message showed up that your connection fell to an unacceptable level. It's strange because caiu a conexão do 9. The PC right after. E ele voltou para a pista agora 6 voltas atrás. Agora, seria bom me livrar logo do Navarro. Exatamente. Só ele caiu. E tipo, a gente nem via ele caindo. Tava procurando ele aquela hora, falei, cadê? Cadê o 9? Né? Mas nem fazia ideia de que era queda. Yeah. I'm just gonna go do something else. 6 laps down. Well, I'm so slow, you hang in there, you can catch me. We could fight for 16. You're 6 laps ahead of me. Oh, maybe not. It's all good. I already did one of these yesterday. I'm gonna go shoot some rockets off in the backyard. Oh, beleza, bem-vindo de volta, Gambito. Y'all have a good race. É, good luck. Eu vou ficar um pouco mais lento pra ler o chat agora, porque assim, o cansaço tá começando a chegar da corrida, então meu nível de atenção naturalmente cai. Então eu vou dar um pouquinho mais de atenção olhando pra frente, um pouquinho menos olhando pro lado. Mas vou continuar acompanhando nas retas. Com certeza, foco na corrida. Top 5 tá muito bom. Mas quero a vitória.
meio segundo no carro da frente, 0,3 no carro de trás, tá bom. E mais 18 voltas aqui de combustível. Ele deve ter umas 8, talvez. O roxinho aqui da frente. Um carro da cor da bandeira de advertência saindo do box. O carro tá bom, tá estável, mas tá começando a querer perder a traseira na saída das curvas. Ah, não sei, como eu quebrei ele sem querer aquela hora, mentalmente eu resetei. E tô tentando não falar, pelo menos por um bom tempo, até eu ter certeza que paguei pelo menos os 10 minutos. Margem de erro do Ibope. Bom, vocês acham que eu tô liberado, então eu tô liberado. Obrigado. Próxima oportunidade eu falo. Ah, então tá bom. Beleza, valeu, tio. Mais 14 voltas aqui de combustível ainda. Temos pelo menos mais duas paradas pela frente. É uma parada e um splash and go no final. Se não tiver mais nenhuma, bandeira amarela! Até o fim da prova. I did it again. Are you drooling? Good. Rest in pieces, bro. Amar ela ou deixar ela? Pois é, uma excelente pergunta. Okay, leaders. Okay, tá escorregando. Catch me on the back stretch. I'm damaged and slow. I will stay on the inside. Everybody can go by. Thank you. On the high side. 18 avisando que será gentilmente ultrapassado por todos nós, depois tomar uma bandeira azul, que não é amarela. Thank you very much. Go get them, guys. Obrigado, Glenn.
Pois é, Horta, Indy, IMSA, tudo acontecendo ao mesmo tempo. Não é minha culpa. Eu só apareço aqui. Eu só corro. Aliás, por favor, se quiserem me situar em relação ao Indy GP, fiquem à vontade, tá? Eu não reclamo do spoiler no chat, não. Pelo contrário. Ó, eu acho que a partir dessa volta, o colega aqui da frente deve ter uma ou duas de gasolina no máximo. É, foi pro box. Caramba, o Grosjean sumiu na frente, então. Provavelmente ele vai perder essa corrida para as cautions, né? É assim que funciona a Indy. Você vai, lidera, abre vantagem, e aí, de repente, algo acontece. E tudo afunda. Agora, de ar limpo, deixa eu ver se eu consigo chegar no colega da frente, né? O ideal pra mim seria que desse uma caution, né? Mais ou menos por agora, depois do líder conseguir botar uma volta no 30, que vai sair bem na frente da gente agora. Se ele chegar a tomar uma volta, é bom pra gente. Se não chegar a tomar a volta, é melhor que não tenha. E eu acho que ele vai segurar o colega ali, que é do interesse dele segurar e não tomar uma volta. Eu sei que hoje ia ter corrida da Elms, né? A European Le Mans Series, lá no Red Bull Ring. One on the inside wall coming out of four. Mano, o cara se deu bem. O 30 vai voltar na liderança. Porque ele não vai parar agora, ele acabou de sair do pit, tem uma volta e meia. E vai sair na frente de todo mundo. Com todo mundo tendo que fazer mais duas paradas. Meu Deus. Rest in pieces. 14. Sim, eu tô aqui. Um F-14. Foi um caçado, pois é. Caçado por um gato, Thomas. Setenta e duas voltas para o fim. Ah, tá tocando a música do lado Is. Quando dá caution, eu consigo ouvir um pouco da música. Não, eu paro. Eu tava assim, virtual, quer dizer, real em segundo, virtual em terceiro. Então a meta é essa, sair de novo entre terceiro e segundo. Nossa, freio gelado. Parar certinho, sair na frente dele. É, ele parou certinho também. Go, go, go! Line
Saí na frente dele. Sagat mijado. Oi, filhão. Saí em segundo. Por enquanto, tudo correndo bem, estamos subindo na corrida. Agora vem aquele momento que eu não gostaria, né? Que é estar diretamente atrás do Dom Pedro. You will rest in peace. I am P2E. I am P-Ed também. Agora é o seguinte, agora começa a funcionar a parte da estratégia, tá? A gente está aqui, 71 voltas para o fim. Eu preciso, pela calculadora aqui, mais 92 litros para chegar até o fim da corrida. Cabe 70 no tanque. Tá? Então, qual que é a minha ideia? Eu vou parar... A próxima, logicamente, eu preciso parar, né, e completar o tanque. Mas depois da próxima parada... Eu posso antecipar a última para sair de tráfego, para pegar a pista livre, né? E numa eventualidade de bandeira amarela, pulo para frente, não paro, né? Fico na pista e não paro. E aí tento levar até o fim, mesmo com o pneu um pouco mais gasto, mas aí com o carro mais leve. Vai depender muito, né? Porque aí o Tiver falar, você não precisa inventar estratégia diferente, se quiser ganhar, segue a sua, eu sei. Mas é que o risco de alguém fazer isso e pular na frente e se dar bem é alto. Quem fizer vai pular na frente, né? Então eu vou monitorar aqui as paradas de box do pessoal. E se alguns fizerem isso e comprometer a minha estratégia padrão, dependendo do número de carros que fizer, eu faço para anular a deles. E aí eu saio na frente e uso eles como buffer para me proteger. Porque tá difícil de passar aqui. Você vê que o cara tava aqui querendo 12 voltas mais velha e não foi passado. One hop this time. One hop this time. Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left. Slide to the right. Criss-cross. Criss-cross. Cha-cha, real smooth. Copy. Bora relargar. Tchau, Dom Pedro! Well, that just off the draft, buddy. Breaking the toe, breaking the toe, bam, bam, breaking the toe, breaking the toe. Então, gastar gasolina, largar o carro enterrado em quinta marcha.
Boa, obrigado. Hello, Saiko. Bienvenido. Messias Saiko. É unbelievable. I'm leading the Indianapolis 500. And you guys are the best fans ever. What? Tell them to pass you, it costs us the draft, and then you try and pass them again, you cost us another 2 seconds. É isso aí, just STFU and race. Yeah, right back at you, dumbass. Right back at you. .057 pro carro de trás. O ruim, lógico, de ficar à frente é que eu vou acabar parando uma volta mais cedo, né? Eu tô torrando gasolina aqui, mas como a gente já tinha mais uma parada só pra fazer, depois dessa, né, são duas paradas de qualquer jeito e não tinha como economizar, não é problema gastar gasolina agora. Pelo contrário. O 14 aqui, todo destruído na minha frente. Não, o nível tá muito bom. Isso não dá pra reclamar. E o 14 quebrado ficou na frente do 30, deu uma boa atrapalhada ali pra ele. Ih, bateram. Amarelo. Retardatário pegou a galera ali. Duck Jr. and Daly, Derek Daly. Catch the pace car. Olha, eu podia arriscar ficar na pista. Mas acho que não vale a pena. Certo? Ti? André, nice rep. Good, good, good. Number 14, you need a tow, man. You really do. Parar, né? Nada de inventar moda, certo? Did you make my pick call for me?
Homie, your lap's down. Não, não compensa, tio. O Dave, não... I hit the wall enough to crash all the port. And this time I tried... Ainda tem mais uma parada pra fazer. Well, I can't pit till you get here. Ó, é bom que o 30 segurou todo mundo pra trás de mim. Eu ganhei uma parada com toda a folga do mundo pra sair na frente. 28 ficou na pista. Mesmo parando mal aqui agora, eu vou sair na frente. Só vou sair atrás do 28, que não parou. É isso que eu tô falando, o Dave. Se eu arriscasse, eu seria o 28. Tipo, na pista sem necessidade. Agora sim tem que fazer conta de combustível, porque por conta dessa... dessa situação aqui agora, dessa parada antecipada... Agora é hora de economizar um pouquinho, né, no pé. Pro carro dar mais uma parada só. Ah, o Texas foi cagada do Fittipaldizinho. Fittipaldinho que bostou tudo. É porque assim, gente, o tanque tá dando de 29 a 30 voltas. E tem 60 para fazer até o fim. Então, tipo, com um pouquinho de amor e carinho, acho que eu consigo fazer 30. Aí eu faço 30, 30 dá. Paro na 170. O mais tarde que eu levo o carro, independente do que aconteça, se eu conseguir economizar e tudo mais, é até a 171. 171, de um jeito ou de outro, eu paro, porque dali pra frente não precisa mais. E aí eu não paro mais depois disso. Pois é. Montoya e Ralf Schumacher, inclusive, né? Não o Schumacher Sr., o Schumacher Jr. Duck Schumacher! Pois é. Mais um golinho d'água. A única vantagem que o 28 vai ter agora, que ele tá de pneu gasto, é que ele vai estar mais leve que o meu carro. Então talvez ele saia bem da curva 1 e 2, né, sem ar sujo, e com carro leve talvez eu não consiga passar. Mas seria muito bom se eu conseguisse passá-lo, porque aí ele fica com pneu mais gasto e ar sujo na frente. E aí ele não volta e segura o 30 atrás de mim, que é quem está sendo uma ameaça um pouco mais constante. Ah, o Dolinho tá em sexto. O Dolinho subiu bem aqui. Mas olha, com muito amor e carinho, eu consigo fazer só mais uma parada dentro da expectativa. You know the deal here, Justin. Give me the high side. Sim e não, porque eu fico vulnerável pro de trás. Eu também quero evitar acidente, porque o de trás tem um nome, como você pode ver, e é um risco ficar perto dele. About to go green. Stay focused. The pace car is off. Be ready. Green, green, green. The next car is the leader. Come on. Come on! Justin, I'm sorry, I have to, there's no way I could do. You're fine, you're fine, just keep going. Huh. Aí eu já entro na frente e jogo a estratégia do Jet Wash, né?
boto o ar sujo na frente dele e vou embora. Vou segurar o carro um pouquinho em sexta. E vou levando. Agora tem o 14 todo quebrado ali na frente de novo. E ele que já arrumou aquela confusão na última amarela. Eu espero que ele não arrume outra agora comigo, né? É o F14 aqui na frente. E agora eu vou pegar um pouco de ar sujo. Yay! Thank you. Ah, estilo Grosjean, cara. Ele sempre foi um piloto muito arrojado. Às vezes até demais. Ó, pela conta, eu tenho mais 25 voltas de gasolina. Talvez eu tenha que começar a maneirar um pouco. Pra garantir que faço só mais uma parada. Dei uma distraída agora olhando pra gasolina e quase que eu vou embora. Agora, uma coisa é certeza. O carro atrás de mim, que é o 28, ele não vai até o fim. Ele tem que fazer duas paradas. Então, ele tá postando em amarela. Ô, Antonucci, mas faz parte, meu querido. Às vezes dá, às vezes não dá. É o que eu falei, eu nunca ganhei uma Indy 500. É, acho que é a minha, sei lá, sétima ou oitava participação. E nunca ganhei. Tomara. Bom, com certeza... Eu não paro agora. Eu vou ficar na pista e não vou parar, não. Porque a menos que todo mundo pare... Eu tô em vantagem ficando. Ti, paro ou não paro? Pneu deu 5 voltas em verde. Porque assim, parando, com certeza eu tenho pneu para ir com mais uma parada só. Não parando, eu preciso fazer um pouquinho de economia. Mas o meu medo é muita gente não parar. Entendeu? Porque, tipo, o foda de ser primeiro é isso. Você nunca sabe o que os outros vão fazer. Porque se eu paro e ninguém para, eu me ferro. Se eu não paro e todo mundo para, eu me ferro. Ó, tô olhando aqui no retrovisor. Muitos não pararam. Então isso é bom. E eu dei um baita espaço pro safety car, porque eu queria ver todo mundo chegando. Deixa eu ver quantos não pararam. Fudeu. 6 primeiros não pararam só. Mas nisso é um buffer.
significa que eu sairia em sexto, né? Atrás desses caras todos, tendo que disputar a posição com eles, ao invés de sair na frente deles. Mas agora aquela coisa, tem que levar até a última gota de combustível para parar na 170 ou 171 e levar até o fim. É, não sei se vai dar bom, mas tá, assim, tá divertido até agora. O carro tá bom, o ritmo tá muito bom, tipo, não passei grandes sustos na corrida, uns dois ou três só, mas sempre com os outros, não comigo, e atrás de mim tem um cara com pneu 11 voltas mais velho, e mais leve, lógico, né? Mas um pneu bem mais gasto, tanto que eu passei ele de passagem na relargada passada, quando ele ficou. Vamos lá, 52 voltas para o fim. Pelo cálculo, eu tenho 22 de gasolina para dar. Não sei se eu dou isso tudo de volta não, viu? Eu acho que me dei mal. Eu tô achando que eu devia ter parado. Eu e mais 5 bobões vamos nos dar muito mal. A coisa seguir nesse ritmo. Ah, paciência. Então, mas aí é aquele negócio, né? Eventualmente eu preciso parar. É que agora é a hora que a gente começa a definir as coisas, né? Tem 51 voltas pro fim. Eu preciso fazer esse tanque durar pelo menos mais 20. E tô olhando aqui pela média de consumo, ele vai dar, tipo, no limite 20 voltas. E aí eu vou ter 30 voltas para dar com um tanque que normalmente dá 29, pegando o vácuo dos outros. Tá um pouco arriscado isso aqui. Bom, vamos lá. Tá em menos 10 a barra pra relargada. Keep your head down, keep your head down. Get ready, going green. Sim, Ferrari. Vamos lá. The pace car is off. Be ready. Pulei bem. Bom, vamos ver como é que as coisas ficam, né? Tentar poupar um pouquinho de gasolina que seja. Nem que seja tirando um pouco do pé do acelerador no meio da reta. Agora eu não quero dar o vácuo pro de trás. Que vácuo pro de trás, ele economiza. Agora eu posso trocar com o de trás. Faço ele gastar e eu economizo. Também é possível. O que vocês acham?
Ó, lá vem o Dom Pedro. Vai, Dom Pedro. Seja feliz. E olha o pezinho levantado aqui, ó. 350 por hora economizando. Eu não posso colar muito não, Xoxo. Eu tenho que manter uma distância que eu consiga fazer a curva bem. Senão eu vou pro muro. Aí também não adianta de nada. Esse carro dá uns 355, 356 no ar limpo. Não preciso passar disso. Eu preciso manter a distância. A gente tem 0,8 por detrás ainda, tá bem sossegado. E o de trás é aquele que não parou e não tem gasolina nem economizando. Ah, já é 1,1 por detrás. Tá bom. É, tô baixando minha média de consumo aqui. Pelo cálculo, devo ter 18 voltas para dar nesse ritmo. Acho que tá errado. Mas com 18 voltas eu preciso dar pelo menos 15 ou 16 até parar. Então, tipo, tá bom. Tá bom o ritmo, tá boa a estratégia. E ti ou alguém do chat, por favor, uma calculadora. 70 dividido por 2,3. Trinta ponto quebradinho, ok. Obrigado. Tá. Paro na volta 171, então. A economia de gasolina está funcionando bem aqui. Vixe Maria, o Lester ganhou? Ih, rapaz. E isso, lá vem o 23 se empolgando aqui atrás de mim, achando que vai fazer alguma coisa. Vamos lá, 42 para o fim, 13 para a parada.
Duck Jr. Ixi, se a música tá adequada, vambora. Pois é. Mas ele tá sendo o coelho. Deixa ele sair na frente, gastar pneu, gastar gasolina. Eu tô aqui economizando. Pezinho levantado e tudo. Tô gastando 2.18 por volta, ao invés de 2.38 que eu tava gastando antes. E essa diferença aqui que vai me deixar parar na volta que eu quero. Agora, o que não pode ter é uma amarela pelas próximas voltas. Agora, eu realmente queria que ela seguisse em verde até o fim. É pouco provável, mas se seguir em verde até o fim, meu plano de jogo tá muito bom. Toma cuidado com o 14 ali na frente, né? Que já vitimou algumas pessoas tomando volta. É isso aí, gente. Volta 1.65 começando agora. Eu paro na 1.71. E não é golpe, hein? Vai ser um golpe de mestre, mas não um golpista. Quase que eu vou no muro. Pois é. Agora, se o Miguel Angel parar na 171, eu dou mais uma volta para parar na 172. Eu não quero parar na mesma volta que ele.
Aí eu faço um overcut parando uma volta depois. Vamos lá, gente. 171 ou 172, a depender da decisão aqui do Miguel. Só dependo dele. É, o 28 já teve que parar. Tá saindo aqui agora uma volta atrás. Oh, na verdade, vocês que são. Vamos lá, volta 169. Abrindo agora. One Le Mans laps. Miguel and all the leaders, I'll let you by in the backstretch. Stay high. Gentilmente, o 18 tá tirando o pé na reta pra gente poder passar. Thank you. Good job, Miguel. Keep going. Vamos lá, volta 170. Agora eu vou começar a apertar. Ele também não pode ter grande vantagem na hora da parada, senão fica ruim. Eu preciso que ele tenha o mínimo de vantagem possível na hora da parada. E eu tenho o máximo para os de trás. É um segundo para o de trás, 1.5, 2.3 e assim por diante. Devin and Joe, I'll let you by in the front stretch. Stay high. Vamos lá, volta 171, ele entrou. E eu vou até 172. É agora. Enterrar o pé no acelerador e fazer o mais rápido que eu puder. E tentar não errar a entrada do pit, né? Tipo, não fazer cagada na entrada do pit. Quase que eu vou embora, hein? Um pedaço de carro aqui no... Acho que o Miguel bateu, hein? Tem um bico ali no meio do box. E era roxinho, tipo o carro dele. Fazer uma parada boa. Go, go,
go. Miguel bateu no box. Fourteen, that's about the third time you screwed me this race. Appreciate you. Torço para que não tenha amarelo. Agora torcer para essa corrida seguir em verde, até o fim. Miguel bateu nos pits. Confirmado. Tá entrando de novo, inclusive. Agora é só esperar todo mundo que tá na pista parar. E a gente volta pra liderança. Saico, vai lá, boa sorte, boa live da Cilada Bino. E eu acho que tem chance de ser hoje, hein? Olha o 6 aqui na minha frente, meu Deus. O 6. Aquele 6 que fez aquilo, tá aqui na minha frente. Pois é, esse Road Rash é... trilha sonora aqui é toda... toda temática. Vamos lá, gente. Vai que hoje parece que vai dar bom. I thought you were going to get here in time. I was going to mess up. Nice job. It was perfect. Só tô preocupado que o 27 atrás de mim tá chegando perto. Então vou ter que começar a andar em quinta e quebrando o vácuo. Eu achei que eu tinha vantagem suficiente para manter o carro em sexta tranquilo. Eu não queria arriscar nenhum perrengue de gasolina. É, 27 tá chegando muito perto. E... é daquela região que a gente não pode nomear. Isso, daquela península. Pode deixar, se der certo, eu agradeço vocês por terem votado no top 5. Bom, de volta à liderança. Formalmente líder. Um 0,6 de vantagem só por detrás é muito pouco. E qualquer retardatário que atrapalhe a gente, tipo 14 aqui na frente, pode custar caro. Thank you again. Gonna be a regular habit there, Justin.
Olha como atrapalha ter um carro na frente, né? Ainda mais um carro tão mais lento. E aí o 27 chegou bem mais perto agora, né? Se deu super bem com essa. Eu salvo a batida e o cara enche a minha traseira. Não me lo puedo creer. Ya mala suerte, Sergio, de verdad, ¿eh? A estas alturas, joder. Hostia, tío, leo de refilón, tío, lo tenía pasado ya, tío. He jodido la rueda. No entendí nada lo que está falando, no quiero ni saber. Bueno, si es solo rueda, que te la cambien y ya está, si no te daña alerón. No, tengo... Tengo la albóndiga ahí, la bandera. Ah, por isso eu não gosto de manter o carro em quinta. Ele foi de uma vez só, sem aviso nenhum. Sem aviso nenhum, a traseira foi embora, de repente. Tipo, ela não avisou. Ah, acho que eu vou ir. Não, ela foi. Aí eu segurei. E o Iberia não segurou. Iberia teve bastante tempo pra impedir aqui. Ah, se bem que foi muito em cima também, né? Só vou esperar a confirmação oficial aqui. Bueno, parece que me lo arreglan, a ver como queda esto. Por menos puede acabar. Não entendo nada do que ele tá falando. Vale, tio. Faz parte. Bom, eu sigo sem ganhar uma Indy 500. Que triste. Faz parte da vida. Felizmente faz parte. Gente, 29 pessoas assistindo. Caramba! Não esperava isso tudo. Sejam, olha, obrigado a todos pela presença. Desculpem o final. Cara, que zica. Foi tão perto. Tão perto. So close. So far. You're breathtaking. You guys are breathtaking. Foi. Uma corrida legal, foi boa. Não, o Tanaka, não me estressa isso, na verdade, pelo contrário. Excelente, pilotou muito, parabéns. Sim, tava no final, tava
Tranquila. Tava bem sossegado para ganhar. Acho que tinha pouca coisa que pudesse dar errado e deu. Né? Daddy, what's that big moving house thing? It's a motorhome, Junior. Modern invention. Modern invention? We carried our homes with us since, like, forever. Yeah, but humans have Geico to protect them. Something goes wrong, they're covered. What do we have? What could go wrong? What could go wrong? Ooh, a feather. A feather? What is that? Duck, Junior! That's no duck, Daddy. That's a vulture! Geico for RVs. 15 minutes could save you 15% or more. O pior é isso, sabe? Ele realmente se perdeu sozinho, cara. Não vi. Não deu nenhum sinal de que eventualmente podia dar algum tipo de problema. Ele simplesmente... Foi, simplesmente foi, tipo, sem aviso nenhum. Ele... Pois é, ó, tá vendo? Já achamos o culpado. Tá? Já achamos o culpado. Foi o Enor que zicou a gente aqui. Falou que ia bater no final e... Batemos. Mas, gente, olha, eu vou ficando por aqui. Eu vou agradecer a presença de todos vocês. Tem 29 pessoas aqui. Acho que eu nunca vi tanta gente aqui. Tá? Muito grato pela companhia de todos. Eu vou ao banheiro. Porque eu tô apertado. Desde o começo da corrida. Tipo, desde a volta 50 eu queria ir no banheiro. Tô apertado. Tá bom, vou fazer um pip stop. E o El Psycho ainda não entrou. Se ele tivesse entrado, eu já mandava a raid lá pra ele. Hoje sim, pois é. Hoje não foi o dia de ganhar a Indy 500. É inacreditável, mas de novo, passei perto. Não tem problema, ano que vem tem mais. Aliás, ano que vem não. Semana que vem tem outra. Semana que vem tem outra, tá bom? Semana que vem a gente tenta de novo. Tá? Um grande abraço pra vocês, um grande beijo a todos. E Indy Open, exatamente. A de setup é aberto. Beats. Valeu, Rafinha. Super obrigado. Valeu, Danilo. Valeu pela presença também. Passamos perto, né? Pelo menos liberamos um capacetinho aqui agora no fim, né? Rafinha nos liberou um capacetinho com as bitadas finais. Tio Horta fica mais feliz. E Rafinha também renovou o sub, apesar de não ter aparecido ali, ela renovou, então ela liberou dois capacetinhos. É 10, menina. Obrigado. Beijo pra vocês. Um grande abraço e até terça.